Olá pessoal, bem-vindos todos ao canal da Gaita Ponto. No vídeo de hoje, nós vamos estudar três acordes menores na Gaita Ponto. Os três principais acordes menores para esse modelo de Gaita Ponto, que é com 21 botões e 8 baixos. Se você acompanha aqui o canal, você vai saber que há uma semana atrás nós divulgamos aqui um vídeo com 6 acordes principais para Gaita Ponto. Aqueles 6 acordes principais são acordes maiores, né? Hoje nós vamos trabalhar 3 acordes menores, certo? Esse vídeo é principalmente voltado para aqueles que estão no nível iniciante, quem está iniciando com a Gaita Ponto, né? Que quer conhecer melhor a formação de acordes no teclado e baixos da Gaita Ponto. Para você localizar o vídeo anterior, que fala sobre os 6 acordes maiores, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link, para ficar mais fácil, certo? E lembrando também que se você quiser aprender mais sobre acordes e cadências, você tem lá no DVD Aulas de Gaita Ponto, o volume 11, que é o Só Modão, música sertaneja, né, no método passo a passo. Você tem aqui 4 lições sobre acordes, sobre arpejos e sobre cadências, né? Tanto maiores quanto menores, né? Como sempre, você pode baixar o DVD do Google Drive, né? E você pode encomendar me enviando aí uma mensagem. Os meus contatos estão, como sempre, aqui na descrição do vídeo, certo? E você que ainda não está inscrito no canal, se inscreve aí para receber as atualizações. Muito bem. Pessoal, antes de nós entrarmos no assunto dos acordes, eu queria fazer aqui um breve comentário sobre o que é maior e o que é menor, né, na harmonia musical. Tem muita gente que está começando e não sabe muito bem, já ouviu falar que tem acorde maior, acorde menor, né? Os acordes maiores e menores, eles estão relacionados com as tonalidades musicais, né? Nós temos tonalidades maiores e tonalidades menores, né? Você já deve ter ouvido falar que, por exemplo, alguém que toca uma música, eu toco a música em Ré maior. Uma pessoa diz, eu toco a música em Mi menor, né? Então, assim, sem entrar muito em detalhes sobre a questão das tonalidades, que aí tem outras aulas aqui no canal, eu recomendo a vocês também os vídeos que eu faço sobre os intervalos. Vou deixar na descrição do vídeo aqui também o link para você pegar ali. A tonalidade maior é sempre aquela mais alegre, mais viva, né? Por exemplo, músicas conhecidas como, por exemplo, aqui a Vaneira Grossa, ó. É uma tonalidade maior, né? O Vaneirão Missioneiro. Essas tonalidades mais alegres. A tonalidade menor, que está relacionada com os acordes menores, é um pouco mais triste, um pouco mais nostálgica, né? Músicas conhecidas como, por exemplo, Mercedita. Uma tonalidade menor, ó, Lá menor. Tá? Nós vamos ver hoje também. Ou, por exemplo, a própria Milonga para as Missões. Isso também é Lá menor, né? E hoje nós vamos ver os acordes, então, certo? Vou aproximar aqui para nós estudarmos. Nós vamos fazer assim, vamos estudar mãos separadas. Primeiro a mão esquerda e depois a mão direita. Ah, vou mostrar aqui para você, ó. Na mão esquerda, se você pegar aqui esses baixos, os baixos estão sempre localizados em pares, tá? Vou botar uma luz aqui, ó. Esses baixos aqui da segunda fileira de baixos, ó, interno, abrindo, você tem Lá menor, ó. Tá? Essa gaitinha está afinada em Sol e Dó, tá? Então, esses acordes, eles valem para afinação Sol e Dó. Se você tem outra afinação, aí os acordes, eles são no mesmo lugar que eu estou fazendo aqui, mas eles têm outros nomes. Porque a gaitinha ponto, ela transfere, conforme a afinação dela, esses acordes para outra tonalidade. Então a gente está falando aí da altura dos sons, né?
Então, assim, conforme a afinação da gaitinha, esses acordes eles vão ser mais altos ou mais baixos em relação à escala. Tá? Sobre isso também tem um vídeo aqui no canal, que é sobre a transposição dos acordes. Tá? Mas por enquanto nós vamos aprender aqui, nomeando os acordes para afinação Sol e Dó. Tá? Então aqui é o Lá menor. Ó. Próximo que nós vamos aprender nos baixos é o Ré menor. O Ré menor você tem que tocar aqui o baixo de Ré e o acorde de Fá. Ó. Eu uso preferencialmente o dedo 3 e 4 aqui. Ó. Tá? Porque eu acho que o dedo 3, deixando ele no baixo, quando eu voltar para o Lá menor, ó, eu tenho o dedo 3 direto aqui no baixo. Então para mim fica mais fácil. Ó. Abrindo também. Tá? Agora vamos aprender um acorde fechando, que é o Mi menor. Mi menor também é atravessado. Você toca o baixo de Mi e o acorde de Sol. Tá? Ó. Também usa o dedo 3 no baixo. Ó. 3 no baixo, 2 no acorde. Tá? Vou repetir. Lá menor, abrindo. Ré menor abrindo. E o Mi menor fechando. Ó. Tá? Vamos ver onde é que tá esses acordes aqui no teclado. Aproximar um pouquinho aqui. Você tem aqui, ó, na primeira fileira, botões 3, 4 e 5, abrindo, você tem o Lá menor, ó. Tá? O Ré menor, na segunda fileira, botão 3 e 4, aí você toca o 7 aqui, ó. Na primeira fileira, ó. Ó, 3 e 4 e 7, ó. Ré menor, tá? Abrindo também, tá? Lá menor, abrindo, Ré menor abrindo, tá? Agora o Mi menor nós vamos tocar fechando, ó. Aí nós vamos tocar ele aqui, ó. Quarto botão da primeira fileira e 4 e 5 da segunda, ó. Aí tu tens o Mi menor, ó. Tá? Então a sequência é Lá menor, Ré menor e Mi menor. Aí você estuda agora com mãos juntas, ó. Né? Pode fazer, se você quiser estudar um ritmozinho, né? Errei aqui, tá? Fazer um ritmozinho de shot, ó. Fazer, né? Você já está mais acostumado aí, tem mais conhecimento já e um pouco de independência nos dedos. Tá. Agora eu vou falar de uma coisa para vocês que é assim, ó, a cadência, que é uma sequência de acordes que produz um efeito determinado, um efeito característico, ela tem que ter no quinto grau o acorde maior, então nós teríamos que substituir aqui o Mi menor pelo maior, tá? E aí, aqui no baixo, o Mi maior, ele tá prontinho aqui, ó, é fechando, ó, Mi maior, tá? No teclado, nós temos que fazer aqui o falso Mi maior, porque no teclado falta uma nota para fazer o Mi maior, que é o Sol sustenido. Então, a gente faz aqui, ó. Aqui é um Mi maior sem a terça, sem o Sol sustenido, tá? Você toca aqui, ó, 4 e 5 da primeira fileira e o 4 de dentro, ó, fechando, tá? E aí nos baixos tá fácil, ó. Aí sim, agora você tem uma cadência verdadeira. Se você tocar Lá menor, Ré menor e o Mi maior, isso é uma cadência menor, tá? A cadência, para ser uma cadência mesmo, você tem que ter o quinto grau de Lá, no caso, é o Mi, tá? Ele tem que ser maior. E aí nós vamos substituir, tá? Aí você pode fazer aquele mesmo exercíciozinho, ó. Opa. Eu tô tocando o acorde aqui sempre com um acorde, ó, né? Ó, eu toco o baixo sozinho. E com o acorde, eu toco o acorde na mão direita, ó. O baixo toca sozinho, ó. Né? Ó. E aí
claro, você pode dobrar o acorde, né? Se você quiser para fazer um forrozinho, né? Se você tem mais prática ainda, se você já está mais avançado, você pode começar a fazer tipo um improviso aqui. Pode pegar essas três notas e quebrar o acorde, que a gente chama de quebrar o acorde, é tocar ele não com as notas simultâneas, né? Mas com as notas em sequência, né? Consecutivas. Aí você pode tentar inventar uma melodia, ó. E por aí vai, tá? Então aí tem uma série de coisas que a gente poderia desenvolver aqui, né? Mas eu ainda quero ficar no nível mais iniciante, assim, que é para quem está voltado esse vídeo, tá? Nós aprendemos no vídeo de hoje, para recapitular aqui, Lá menor, Ré menor e o Mi menor aqui, ó. Tá? Depois nós substituímos o Mi e fizemos uma cadência de Lá menor, com Lá menor, Ré menor e o Mi daí maior. E termina com o Lá menor. Certo, pessoal? Um bom estudo aí pra vocês. E improvisem bastante, né? Brinquem bastante aí com os acordes, porque é um exercício muito bom. Até a próxima!